dia, vocês estavam? Ó, hoje cedo, por volta de 7, 8 horas da manhã, eu fui lá visitar as vacas carinhosas, tava com o peitinho cheio, encheu de uma vez. Eu falei, eu vou levar essa vaca lá pra dentro, que é Tapapari. Agora é quase 10 horas da manhã, tô vendo ela sapateando pra ela pra cá, tô achando que é Tacarebari. Vou lá ajudar ela, porque como ela já é bem idosa, 17 anos, e essa é a 13ª cria, de uns anos pra cá ela tá precisando de ajuda pra parir, porque ela já tá perdendo o vigor da juventude, né? Então vamos lá ajudar a coitada. Tá mesmo? Boa passada, hein, cara? Vamos. Oi, bebê. Comigo é massa. Deita, carinhosa. Nossa. Nossa. Só bem massa essa mulher. Oi, você já veio brincar um monte de coisa? A vovó carinhosa pariu. Pariu outro macho. Né, carinhosa? Você tá fazendo baguncinha? Hã? A carinha dele é filho do campeão. Né, carinhosão? Olha, ele tem o olho lindo igual a mãe dele. Ô, carinhosa. Carinhosa do céu, ele tem o olho lindo. Ele não deu conta de ficar em pé ainda. Vou botar ele de pé. Ó. Carinhosa, tá com o brão cheio. Ela é boa de leite, viu? Ih, meu filho, vou botar você de pé. Eu coloquei o carinhoso de pé, porque ele não tava dando conta de ficar de pé, mas ele é muito grande. Né, carinhosa? Carinhosa, só para o bezerrão, tá doido. Vamos ver se ele consegue ficar em pé sozinho. Tá mole não demais, mas é muito grande. Tarde! Vocês estavam? Eu tô indo lá no meio do pasto agora pra tirar a lei da carinhosa. Porque eu não vou trazer ela pro curral, não. O bezerro tá muito molengo. E eu não quero estressar ela, não, porque ela já é muito velha, viu? Ela pariu a sua 13ª cria agora. Vamos lá ver como é que eles estão.
carinhosa, é muito mansa. Eu amo esse olho dela. Olha esse olho. Esse olho é lindo. E agora olha o olho do bebezinho. Que olho mais lindo. Você tem olho lindo demais. Mama aqui, ó, neném. Aqui, ó. Carinhoso. Carinhoso. Olha esse olho. O olho é igualzinho dela. Lindo. Mama aqui, nenenzão. Mama. Nossa, mas é lindo demais esse neném. E esse olho mais lindo, criança. Você não quer carinho hoje, não? Prontinho, terminei de tirar o leite da carinhosa. Aqui tem 8 litros com espuma. Ela tem os 4 peitos perfeitos, que é uma coisa incrível. Uma vaca de 17 anos de idade, 13 crias e tá perfeita, saudável. Claro, ela não tem mais o vigor da juventude, ela tá sentida, ela atolou, né? Tem uns meses aí que ela ficou atolada, desatolamos ela, graças a Deus, mas mesmo assim uma vaca muito sadia, muito mansa. Pariu um bezerrão Nelorão, aneloradão, filho do campeão, tá sadia, é uma benção. Ele é muito grande. E ela tá com ciúme dele, essa cria, né, carinhosa? Deixa eu coçar você, mamãezão. Você não quer coçar você, não? E esse olho mais lindo? Que eu sou apaixonado desses olhão seu, carinhosa. Hã? Como é que faz? Essa mamãe mais linda, né, carinhosa? Ó, e ele tá que mama. Pegou gosto por mamar. Eu já trouxe um balde de água pra ela, ela bebeu tudo. Se ela não for lá na represa mais tarde, eu volto aqui e dou mais água para ela. Nossa, o bezerro é muito bonito, ó. Bebê, vem. Carinhoso. Seja bem-vindo ao mundo, nenenzinho. Você é muito lindo, tá? É, você é lindo demais. Vem cá, vamos fazer amizade. Vem. Você já quer brincar, né? Já quer correr brincando com o rabo da mãe? Hã? Ô, trem bonito. Hein, criança? Criança? Você é lindo demais, criança. Vai correr, vai. Vai descobrir o mundo. Ixi, trem mais lindo. Deixei a carinhosa passar, ela pariu por volta de 10 horas da manhã, eu deixei ela passar o resto da tarde, da noite, e hoje agora já são 5 horas da tarde do outro dia, eu vou lá buscar ela, pra levar ela pro curral. Já deixei ela curtir muito o bezerrinho, ela tá velhinha, deixei ela desfrutar muito desse momento, porque ninguém sabe, né, quando vai ser o último dia dela. Porque ela já é muito velha. Ela tem 17 anos de idade e 13 crias. É muito velhinha, tadinha. Vamos lá buscar ela agora. Tarde, carinhosa. Vamos pro curral. Vamos tirar esse leite seu. E o carinhoso segundo, como é que ele tá? Menino, mas você é linda, hein? Você tá fazendo bagunça já, carinhosa? Tarde, carinhosa. Como é que a senhora tá? Da benção, Deus te abençoe. Tudo bem? E você, carinhoso segundo? Você não é bravo igual a sete copas, não, né? Crê em Deus, pai. Vamos pro curral, carinhoso? Menino, você tá bonito, hein? Você tá fazendo bagunça já? Olha, ele é lindo. Tem o olho igualzinho da mãe. Olha, tá com o brão cheio. Vou levar ela agora para tirar leite dela. Né, carinhosa? Vamos pro curral, vamos? Vamos? Quer ir não, vovó? Vamos? Olha lá, ela tá com os dois peitão cheios. Menino mamou bem, viu? Vamos, carinhosa, vamos? Vamos? Carinhoso segundo, bora! Ó! Trem esperto! Menino. Eita! Muito esperto! Prontinho, sem dificuldade nenhuma. Consegui trazer carinhosa e carinhoso segundo pro curral. E já tem menino me chamando ali, ó, o Fuscão Preto. Escutando ele me berrando. Vou tirar um leite da carinhosa aqui agora.
poder soltar esse menino com os irmãozinhos dele, né, carinhoso? Eita, é bonitinho, olha. E o choque e o espanhol, que esses dois ele brigando. Esse bordadinho ele briga com todos. E o primo, ó, ah não, primo, fugiu da raia. O bordadinho, Fuscão Preto, Fuscão Preto, ô Fuscão Preto. Trelino. Aqui o pratinho, olha até que ele é bonitinho. Né, pratinho? As galinhas estão fazendo a limpeza nisso aí. Carinhoso, segundo. Você é lindo demais, carinhoso. Como que faz com tanta beleza? Ah, você é lindo demais, criatura. É muito lindo. Ixi, aqui tem 3, 6, 7 machos. Vamos lá pra fora, vamos, pratinho. Você não vai dormir aqui dentro, não? Esse corral tá sujo demais. Vamos? Vai brincar lá, rapaziada. Vai correr. Vai ser feliz. Vai. Vai, menino. Vai lá pra fora. Primo. Acorda, primo. Vamos. Vamos, primo. Vamos. Ratinho. Pera aí que o Samuel vai coçar você. Pera aí. Olha lá. O bordadinho já tá brigando com o Fuscão Preto. Fuscão Preto correu. E bordadinho que manda em todos. Aí quem tá mordendo? É você, ratinho. Vem cá. Olha aqui. Olha aqui, está em base. Brigando comigo porque eu não tô coçando ele. E o carioca saiu ali, fica de olho nele pra ver se ele não vai fugir. E o bordadinho já quer ir atrás dele pra brigar, ó. E esse aqui tá querendo brigar comigo. Ô, oh, ratinho. Que foi, ratinho? Vou brigar com você não. Abençoada. Polonesa. O goiano que tá desmamando. Roxinho. A boneca, a princesa que tá desmamando, a mansinha, o espanhol, o suíço, ei, suíço, só o respeito, o caçulinha, o carinhoso segunda, tonelada, pratinho, Catarina, Vitório, deixa meu chapéu, primo, Marquesa, oi Marquesa, você tá linda, hein, Frambinha, nossa. Isso aqui, soberano, bravo, quer fazer amizade não, ali tem o Fuscão Preto, o ratinho, o bordadinho, e o uruano, perde uruaninho, vamos mostrar os outros agora. Aqui nós temos a Mimosinha e o Blumenau. Os dois só vivem juntinho, ó. Que a Maria Eustáquia tá criando os dois livres, com todo o leite para eles. E ela tá produzindo 7, 8 litros por dia. Tá uma benção esses dois, viu? Ó, vou mostrar os menininhos que tá nesse pasto aqui. É o Black Zit. Ó, até que tá gordo. Jabuticabinha. Gorda demais. Romênia. Tarde Romênia, Pocalia, Zabete, ô Brauna. Espera aí, gente, calma, não sobe mim não. Aqui tá esses quatro menininhos aqui, tão lindos demais. Meu Deus. Só as bolinhas também, esse capinzão sumindo, aqueles capinzão. Né, Pocalia? Ó, Pocalia, que é de graça. Pocalia. Olha aqui, carinhosa. 5 dias depois do parto, ela já deu uma recuperada boa, né, minha avó? E você, menino? Esse menino tá custoso, viu, gente? Querendo amansar de jeito nenhum. E a criança todo dia tá escondendo ele. Essa criança tá abusando, né? Você tá abusando por causa da sua idade, né, carinhosa? Vamos pro curral? Eu vou lhe ver os outros meninos, viu? Deixa eu pegar você. Deixa eu pegar você, menino. Deixa. Aqui tá a baronesinha, tá mascarada. Linda. E aqui lá o Renatinho. Mais brabo no mundo. Os dois não é amigo de jeito nenhum, tá? Ficaram, esqueceram as origens de curral, muito bravos. Aqui tá a Márcia. Ih, Márcia também é brava, não é mansa não. Tarde, pavão. E a Pupuzinha, tarde, Pupuzinha. Vem cá dar benção. Vem, Pupuzinha. Por que você tá bravo? Você tá com vergonha? Dá benção. Deus te abençoe. Como é que você tá? E essa aqui, a mãe dela tá desmamando ela, tadinha.
né? Tão novinho. O que é que foi, Pavão? Desde jogo. Quieto, confusão. Lamparina tá aqui nos amojamentos. A Márcia não deixa chegar perto, ó. Eu queria filmar ela, tá tão bonita. E ela é filha do bom de boia mesmo. Mas saiu uma neloradinha bonitinha. Olha lá. O bichinho é bravo, Cristela. Ah, dos que vem aqui pra cima, ele é o único que ficou mansinho, ó. E ele tá ficando bonito, tá ficando lindo. Fica aí, deixa eu ver você. E que é carinho. Ele gosta de coça aí. Olha, que meninão lindo. Ele vai ficar um boizinho ajeitado, viu? Trocando de pele, ó, de pelo. Não, ele vai ficar preto, vai ficar bonito. Igual o pai dele, Pavãozinho. Olha o bundão. Olha esse bundão. Que é isso? Deixa eu ver você, Xericão. Nossa, tá lindo, ó. Olho alhado. Aqui tá olho alhado. Tá bem? Isso aqui é preguiçoso, viu? Isso aqui é preguiçoso. Ué, ficou brabo? Vem pra cá, não tem nem um mês, já tá ficando brabo? É eu, menino. Presta atenção. Vem cá, dá benção. Quer não. Mas ano que vem nós vamos levar ele pra desmamar. Que a mãe dele já tá... Eu tô achando que ela tá querendo parir já. E eu fiquei insistindo pra mamar, custoso. Essa aqui é a Branquinha, filha da Fumaça, irmã da Siriguela. Ó, que trem lindo. Vem cá, moça. Vem cá, Branquinha. Levanta. Quer levantar, não. Tá bem? Deus te abençoe, minha filha. Tudo bem? Essa aqui eu vou levando. E que vem também pra desmamar. Tá muito grande. E a mãe dela tá com o bezerro grande na barriga já. Quem que é esse menino me olhando desse toco aqui? Quem que é você que eu não tô conhecendo? É o Rebeco? Ah, mas não acredito, não. Tarde? Tudo bem, Rebeco? O que você tá fazendo aqui? Seu passo não é esse? Larga de safadeza, rapaz. Você pulou pra cá? Pode não. Vai conversar depois, viu? Que esse trem tá certo, não. Vou levar o outro menino, viu? E o último menino desse pasto, Alvoradão. Filho da Alvorada, sobrinho da Baleia, neto da Estrelão. Tá bom, Alvoradão? Sua mãe acho que tá enchendo pra parir, viu? Vou levar você pra desmamar também, porque tá dando não, viu? Você tá lindo, hein, rapaz? Cresceu. E aqui minhas duas joias raras, mãe e filha. Estrelão e Baleia. Tarde, Baleia. Você tá enchendo. Ô, Estrelão. Você é minha vaca preferida. De todas as vacas, viu? Você tá lambendo sua mãe aí? Parabéns. Essa aqui ano que vem tá parindo. Estrelão também. Deixa eu ver, Estrelão. Ah, Estrelão tá enchendo. Eita. Lambendo, depois eu faço um vídeo separado. Bom, e antes de finalizar esse vídeo, o último vídeo de 2023, eu quero agradecer a todos que estiveram comigo este ano, que acompanharam esses nascimentos, algumas mortes, né? E muitas alegrias, muita coisa boa aconteceu esse ano, graças a Deus, foi um ano muito bom. Então, queria pedir para vocês me acompanhar ano que vem novamente, se der. Muito obrigado, viu? Até ano que vem. Tchau, obrigado!